É isso aí, meus amigos. Chegamos, chegamos. Muito perto da localização aqui do clube, Estação da Farra Olho D'Água dos Paulinos. Pouco mais de 3, 4 quilômetros aí da entrada da PI 477. Para você chegar aqui exatamente no clube, Estação da Farra, que vai receber grandes atrações aqui numa festa que vai ser de graça, viu? Comunidade Olho D'Água dos Paulinos celebra o aniversário do clube, Estação da Farra, e vai ter grandes atrações. Uma delas é Douglas Pegador, Forro Pegado, Chaguinha Desejo Musical e também. Tem Jailson Costa, Paredão e, é claro, um evento espetacular aqui na comunidade Olho d'Água dos Paulinos. Para dar uma espiada no clube. E é isso aí, mais uma vez EP Produções realizando grandes eventos aqui na comunidade Olho d'Água dos Paulinos. Promete festona aí. Aniversário do Clube Estação da Farra, celebrando dois anos em Pedro II, sempre grandes eventos. Você lembra, né? Aquela grande inauguração com o Washington brasileiro foi espetáculo. Teve também ano passado o Grandão Vaqueiro, estouro em todo o Brasil. E este ano vai trazer uma atração espetacular, que é sucesso absoluto, você conhece com certeza. E ele volta com tudo, juntamente com essa banda. E a gente vai falar com o Eduardo Pereira aqui, exatamente para falar desse grande evento que promete, né Eduardo? Festão, aniversário da Estação da Farm, mais um grande evento que vem por aí. E é, rapaziada da Imperial, mais uma vez estamos por cá, né? Mais um ano, estamos juntos e misturados aí novamente para fazer aquele mega evento aí. Vamos falar das atrações, porque as atrações esse ano, sempre bem pensado, pensando sempre no gosto, da galera que gosta daquele forró ao Para valer a moçada que é fã dos paredões, aquele forró que já é a tradição. As atrações para esse ano? Esse ano vamos ter três atrações: é Jailson Costa, né? Chaguinha Desejo. E Douglas Pegador, né? Quem, quem vai lembrar dele, o forró pegado, estourado em todo o Brasil aí, está aqui com nós fazendo aquele mega show. Pois é, Douglas Pegador que vem com tudo, é sucesso absoluto. Ele está com o um repertório voltou aí justamente com o projeto Forró Pegado, né? Ele estava em carreira solo e voltou agora com o projeto da banda Forró Pegado, que é sucesso absoluto. Está tendo uma aceitação espetacular por onde passa, arrasta a multidões, a galera dos paredões, a galera que gosta muito daquele forró para cima. Promete esse showzão. E um detalhe, esse evento, esse ano vai ser de graça, né? Exatamente. Quem tá de aniversário é o clube, mas quem ganha o um presente é você que vai vir curtir junto com a gente aqui, tá? Forró pegado, para tocar aquele TBTzão dele que todo mundo adora, estourado em todo o Brasil. Pronto, a gente já mostrou aqui nas imagens, você já está já vendo aí as imagens, o acesso aqui à comunidade, sempre um acesso espetacular. A estrada está boa, muito perto realmente, para você vir para a comunidade do Urdidágua dos Paulinos e celebrar essa data especial. Vai ser sabadão agora, sabadão agora, dia 27 de julho, férias, galera de férias, curtição total. E vamos falar dessa programação, a previsão para começar o show a partir de que horas? Então, às 22 horas a gente começa né? o show, o Portões Liberado, mas. Com toda a é, estrutura de segurança que, como todos os anos, a gente não deixa a desejar, né, Tony? Segurança total para quem vir curtir e ficar à vontade, serviço de bares, de cozinha. Então, é, embora seja um evento de graça, né, a gente está com toda a estrutura... Para quem vir se sentir bem, né? À vontade. Pois é, a gente fala evento de graça, exatamente, um evento de graça, mas aquele detalhe: aqui no clube já vai ter toda uma estrutura de bares, bebidas à vontade para a galera aqui, à disposição, aquelas cervejas que são sucesso absoluto, você vai ter com preço bem camarada, nada de exploração, vai ter o serviço de cozinha, vai, enfim, é um, um evento para família, você vem aqui, senta na mesa, vem curtir. E um detalhe: vai ter bebida à disposição para a galera que vem curtir para comprar a sua bebida então não precisa você trazer a bebida porque também vai ter segurança na porta para fazer esse controle de entrada, né? A que vai chegando com os cooler. Exatamente, Tony. né Apesar de ser um evento grátis, né é, a gente vai ter essa, essa, esse controle na, na entrada, né? De, de bebida, de revistar o pessoal, né? Para a gente ter um evento tranquilo, né? Pronto, então promete. Clube da Estação da Farra celebra dois anos com grandes atrações aqui na cidade de Pedro II, comunidade Olho d'Água dos Paulina. E vale ressaltar sempre... O Eduardo Pereira sempre vem aqui passar esse período agora, vem sempre acompanhar essa festa. Sempre ele, a gente fala, sempre ele não visa lucro, né? Ele quer promover aqui essa alegria, esse entretenimento para a comunidade do Dago dos Paulinos, né? Exatamente, Tony. É, é tão tal que esse ano né, a gente está fazendo 0800 aí para não deixar é, em aberto né, essa data, esse evento. É, a gente vive no mundo aí. E vem todos os anos é, promover esse evento né, para se distrair um pouco e trazer entretenimento para a rapaziada e para Pedro II. Então promete, sabadão agora de 27 tem aqui em Olho d'Água dos Paulinos, forró pegado. Douglas Pegador que vai arrebentar realmente. Tem o Chaguinha Desejo e tem ainda Jailson Costa, grandes atrações e uma mega estrutura desse clube que você já sabe, bem espaçoso, bem à vontade para você chegar, colocar a sua mesa, pedir aquele refrigerante, aquela bebida, aquele churrasco. É um, um ambiente bem familiar. Então, aquele convite especial para você de Pedro II, toda a região, a moçada da Lagoa de São Francisco, a moçada de Piripiri, Milton Brando, toda essa região, comunidade zona rural. Tá, aquele convite especial para todo mundo marcar a presença, festa de graça. Exatamente, todo mundo convidado aí, sabadão agora, 27 de julho, aniversário de dois anos do Clube Estação da Farra, galera de Pedro II, galera que curte Paredão aí, Douglas Pegador, vai arrebentar tudo aí. Lagoa de São Francisco, Piripiri, Milton Brandão, Domingos Mourão, sintam-se todos convidados que vai ser massa demais. Beleza, então tá certo, nosso encontro. Neste sabadão, 27 de julho, festa das férias aniversário de Estação, Clube Estação da Farra aqui em Olho D'água dos Paulinos. Bora?